Bom dia, seu Tarcísio. Bom dia. Tudo bom? Tudo bom, senhor? Como é que passou? Sei bem, um abraço. Senhor. Opa. Legal. Vamos chegar. Eu tenho umas coisas aí pra tirar do carro. Aí é vontade. Fica à vontade aqui, viu? Você cortou o cabelo? Cortei. Ficou bom. Eu acho que eu preciso cortar o meu também. Eu não gosto. Cabelo pega na orelha. Fica fazendo fosca. Mas fica mais jovem, né, cabelo? Fica mais arrumado. Não repara meu rancho, não, senhor. Tá bom, eu vou pegar as coisas e já entro, tá bom? Vou chegar aí. Falou. Entra, doutor Cícero, ó, não, antes de eu... Isso aqui, ó, essas mudas aí, eu trouxe pro senhor e pra Margarida. É muda de Bertalha e muda de coentro. Ah. E aí, como ela não tá aí, eu vou deixar com o senhor. Tá bom. Daí vocês plantam lá. Tá bom. Tá bom? Tá, tá jóia. Tá. E aqui... Ah, não, é contrário. A muda tá aqui, é essa aqui que é a muda. Esses outros dois é o bolinho. Esse aqui é o bolinho. É bolinho pro café. Um é pro senhor, outro é pra Margarida. Tá, tá bom? Certo, tá certo. Ah, acho que o óleo de mamona tá aí também. Eu acho que tá aqui nesse frasco aí. Tá. É o azeite de mamona, né? É, nossa, que faz muitos anos que eu não vejo isso aqui, viu? Pois é, por isso que eu quis trazer para o senhor. Aonde que o senhor descobriu isso aqui? Lá em São Bento do Sapucaí, tem uma mulher que faz. Olha. E ela faz bastantinho, viu? Isso aqui é o remedião. Remedião, né? É. Eu queria que o senhor falasse desse remédio, porque o povo não conhece esse remédio aí, isso, né? Isso aqui é remédio, isso aqui é bom para a pessoa que tem problema de bronquite. Uhum. Se ele fica atacado de bronquite, fica três pinguinhos do chá de orcideira. Uhum. É o remedial, solta tudo. Solta o catarro. Solta o catarro. Parece que a turma botava também no umbigo da criança, não é, botava? É, primeiro põe tabaqueio, fumo. Fumo e depois isso aí. É, a minha mãe foi parteira, né? A sua mãe foi parteira, olha que legal. Você via ela usando isso, então? Eu usava isso aí. Que legal, eu quis trazer porque eu sabia que isso aí conhecia isso, viu? Então vamos chegar. Tá, já, vamos chegar. Muito obrigado, viu? Opa, eu que agradeço o senhor convidar eu aqui. Já matou o frango, não? Não, estava esperando o senhor. Tava esperando eu? Esperando o senhor pra nós. Legal. Como é que eu vou lidar com ele? Essas mudas é bom botar num lugar que não bate sol, né? É, eu vou com ela. Porque a Margarida falou que só volta hoje mais tarde. É, ela tá trabalhando. Tá trabalhando. Eu fui levar ela lá em cima. Ah, o senhor que levou? É. Margarida, trabalhadora, né? Trabalhadora. Ô, mulherzinha. É, muito obrigado, meu senhor. Opa, de nada. Que isso. Pode se ter vontade aí, meu senhor. Quer dizer que é aqui que o senhor se esconde? É? Aqui que o senhor mora. Aqui é o meu ranchinho. Ranchinho. Gostoso. Tem uma vista bonita aqui, né? Ó. É, aqui é bonito. Olha só. Aqui não falta nada pra ver, meu gosto. Só falta o companheiro. Só falta. Ué, mas é só o senhor dar seu telefone, a ver se tem alguma aí, né? Ah, não. Melhor não, né? Não. É, tem hora que eu penso. Tem hora que você pensa? Uma pessoa, você encontrasse uma pessoa legal aí, né? Uhum. Uma pessoa trabalhadeira, interesseira, que interessava. Uhum. Pelas coisas, gente. Agora a gente interessa pelo que outras coisas, né? A gente não tem, né? É. Mas é uma companheira aqui, um serviço pra cuidar da gente, né? Você sabe o que o povo fala? Eles veem o senhor e a Margarida no vídeo, eles perguntam, mas eles são casados? Eu falo que não, porque a Margarida... Não, não são casados, nós somos um grande amigo, nós não temos nada contra o outro, sabe? Sim, dá pra ver. Que... Vocês estão só ajudando um outro, é, né? É, porque ela mora aqui, nós... Vizinho, né? Vive junto. É. Eles precisam de uma condução e eu que sirvo eles, né? É. Então eu fiquei um amigo com você, né? É bom demais isso, né? Mas nós não somos nada, não. É. Legal. Obrigado, senhor. Nada. Nossa, tem duas geladeiras? Opa! Essa aqui tá interessada, tá boa, não. Você vai derrubar ela. Aquela é só freezer, é só armário, aliás. É.
Fica de armário, né? Ah, se eu quiser filmar, meu rancho... Não, eu quero... O senhor que vai mostrar as coisas aí. Senta à vontade, senhor. Não, eu não sei se o senhor vai querer já começar o frango agora ou depois a gente mostra. Eu já vou... Eu vou pôr a água para ferver. Melhor começar já, né? Tava fervendo a água, parei de... É porque eu demorei um pouquinho. Vai deixar ferver a água aí, eu vou. Legal. Eu já perguntei pro senhor, mas eu quero que o senhor fale de novo. Por que que o senhor não tem fogão de lenha? Hã? Por que que o senhor não tem fogão de lenha? É porque a gente sozinho, eu compenso fogão de lenha, né? Não, é muito trabalho, né? É, dá muito trabalho. Mas, se eu tivesse uma companheira, aí eu quero, porque... É, suja muito a panela, né? Uhum. É trabalho. Suja, é verdade, é. Mas o senhor sabe... Então eu não compenso fazer fogo. Aham. Uhum. Então é isso. Sabe por que que eu perguntei? Porque eu acho tão bonito o fogo. É gostoso ficar do lado do fogo, não, né? Não, não tem como, é gostoso ser fogo de lenha, né? É, a comida fica diferente também. Fica gostoso, se cozinhar um feijão na panela de pressão não presta. É, outra coisa, né? É. Se eu cozinhar na panela, que ele vai cozinhando devagarzinho, porque o tempo que eu tinha família, que eu morava, tinha mulher, eu tinha meu fogão de lenha. Uhum. Forninho, tudo. Mas tinha... daí ela que pilotava, né? Ela que lidava com aquilo lá, né? É. Agora eu não. Tá. Aí eu tava com isso, senão por enquanto eu não tenho ideia de. De ter um fogão, né? Mas e quem faz sua comida? É o senhor mesmo? É eu mesmo que faço comida. Todo dia o senhor faz comidinha? Faço todo dia. O que que o senhor come? Eu como arroz, com feijão, como... Eu não passo seu sargadinho. Sargadinho é o quê? Você quer ver aqui, ó? Eu quero. O sargadinho deve ser uma carne, né? Ah, e quem é? O que é? O carne de porco? É, carne de porco, carne de vaca. Carne de vaca. Qual põe aqui? Esse que é o sargadinho. É o sargadinho mesmo. Tá bom. Então, as panelinhas bem limpinhas. E eu sou engraçado, lindo com verdura, eu não como muito verdura. O senhor não come muita verdura? O senhor planta pros outros mais? É, eu não sou muito chegado de verdura, não. Nunca foi? Uma abobrinha eu gosto. Uhum. Com carne, né? É. Não, não precisa de carne. Não precisa de carne. É. A quireirinha. Ah, a quireirinha é bom, né? A quireirinha. Tem gente que não vai comer a quireirinha, não sabe. Diz que precisa ter até as coisas bem. Eu não preciso, não. Ah, é? Eu preciso, não. É, só o tempero? Tipo, só o tempero pra mim. Já tá bom. Tá bom. Legal. E, então eu como isso aí, né? Aham. Uh-huh. E doce, senhor? Negócio, eu fui criado, do jeito que eu fui criado, uh-huh. Até hoje. Ah, mas a mãe não fazia uma verdura na casa? É, ela fazia. É. Fazer feijão com coco, fazer feijão pulco, serraia. Serraia, alface, né? Uhum. A minha mãe plantava, mas eu não era muito chegado. Não era chegado? Não. Desde criança. E agora que eu sou meio lindo e difícil, eu não pego a cabeça de alface. Peguei, ontem peguei. Ontem? O cara falou, o senhor Chico gosta do nosso. Eu gosto mesmo, é. Aí, mas eu dizer que eu pegar uma cabeça de alface, é muito difícil eu pegar pra me comer. Olha que engraçado, né? Não é miserença, não, velho. Não é dizer que vai deixar lá pra vender, não é, mano? Não, não pensei nisso, não. Negócio é gosto, né? É gosto, né? Gosto. Legal. E hoje o que você vai fazer pra nós, seu convidou a comer aqui? Hoje eu vou fazer arroz, feijão, frango, caipira, salada. Já tá bom. Não, se o senhor quiser comer macarrão... Tá não, bom. não, tá bom. Vai depender do senhor. Não, não faça não, eu como muito pouco, seu Tarcísio. Isso aí que o senhor falou pra mim já é uma moção, já. Já tá bom? Tá ótimo, beleza. Eu tenho uma salada de alface, tem tomate aí. Tá bom, já tá muito bom. Feijão, arroz e frango. E a sua companhia já tá muito bom. Tá bom, senhor. Tá bom demais. É o senhor que sabe o que o senhor vai comer. Mas muito obrigado. O senhor que sabe, porque pra mim... O senhor tinha falado pra mim que vai fazer do jeito que a mãe faz, né? É, eu vou fazer o frango do jeito que a minha mãe faz. Como é que é o jeito que ela fazia? É, o amarela bastante na panela, deixa ele amarelar pra depois só pôr água pra cozinhar, né? E o senhor vai amarelar na banha de porco? É, na banha. Uhum. E os temperos, o que que é? Ah, o tempero é manjerona, cebola... Ah, você bota manjerona? Eu tenho manjerona. Uma plantada?
Só tem uma hortinha aqui fora, né? É, tá aqui, ó. Não basta aquela, tem essa aqui do lado da casa também, né? Mas é bom ter uma horta pertinho, porque os temperos, né? É que é minha horta, que tipo a geroja. Ah, tá aqui, tá os vasos, é verdade. Olha, tem a manjerona e tem a cebolinha. Tem a cebolinha lá também, ela. E essas? A horta aqui. A horta tá do outro lado, mas aquelas galinhas ali não é sua, não, né? É tudo isso aí. A galinha é sua? É meu. Ah, não sabia não. É mesmo tudo aí. Ah, só tem as galinhas aqui também, olha tem só. Tem patinho. Pato também? É, eu levo pra tudo. Ah, eu não sabia, pensei que você não tinha galinha aqui não. Eu tenho. E esse pé aí é de laranja de doce que tá aqui, né? Essa laranja é doce, aquela é pocã. Pocã. Ah. Essa de doce já deu alguma vez? Já não? Já deu. Já essa deu. Laranja aqui? É. Essa aqui já deu bastante, ela ficou doente. Você cortou, deu uma porrada. Eu cortei, ó, e brotou, que é uma beleza, viu? Uhum. A pocã, mas você quebra o galho de... De fruta? Ah, quebra o galho de peso. É, de peso. É. Depois eu vendi muito pocã, viu? Uhum. A gente chupa, chupa e não desce, né? Ó, os passarinhos, os passarinhos. É isso aí. A minha coisa é caipira mesmo. Sistema caipira. É. E nessa hortinha, vamos lá nessa horta? Dá tempo da gente olhar ela? É, aqui eu tenho só couve, senhor. Não, mas eu tô vendo mais coisa ali, não tem? Ah, é só couve mesmo, né? Couve e cebola. Couve e cebola, é. É que eu tô vendo um negócio trepando ali, é abóbora, um pé de abóbora. Nasceu. Nasceu ou só deixou? Nasceu aí pra fora, ela achei. Olha aí, couve. Porque é pequenininha, é outra. Mas então o senhor come couve, né? É, te vende, né? Ah, vende essa couve aí também? Vende. Serve pra jogar pras galinhas, ela vai ficando velha, joga pras galinhas. Ah, é, dá pra pras galinhas, é verdade, é. Porque as galinhas não tem muito terreiro aqui pra elas, né? Tá. É mais cimentado, né? O senhor vai pegar a galinha ou já tá presa, né? Já tá presa. O frango, né, na verdade. Só que não vou mostrar não, porque senão a turma xinga eu. É? Isso aí o senhor coloca pros pintinhos não passar? É, pra pintinho passar. Eu falei que eu não vou mostrar matando, porque senão a turma acha ruim. Eles não gostam de ver matando. Ah, não vai mostrar bastante? Não, eu vou filmar, mas eu não vou mostrar não. A hora de matar eu não vou não. Se eu matar, você não quer ver não, né? Não, eu vejo, mas eu não vou mostrar pra turma. Ah. E quem que limpava o frango lá na sua casa? Era sua mãe ou ela pedia pros filhos fazer? Tá lá, minha mãe fazia. Ela fazia tudo, né? Fazia tudo. É, minha mãe fazia sabão, fazia... Torrar farinha. Fazia. Naquele tempo, meu pai tinha muita terra, né? É, nós tínhamos bastante camarada, sabe? Naquele tempo a gente tratava do camarada em casa. Uhum. Se arrumava gente para roçar pasto, fazia negócio de lavoura. O senhor pagava eles, mas eles comiam em casa. Comia em casa. Tinha que dar almoço, café. Depois de umas horas, café com mistura. Mas não pousava na sua casa? Não. É pessoa assim, né? Que nem, por exemplo... Morava na vizinha? Assim, morava, esse tinha lugar de morar. Naquele tempo, meu pai... Naquele tempo, o povo dava lugar para as pessoas morar, né? Uhum. Agora veio chegar a gente lá, falar só... chamava Zé Teodoro. Ô, Zé Teodoro, é Zé Gonçalo, mas é tá Zé Teodoro. Oi, Zé Teodoro, você não quer arrumar um lugarzinho para fazer uma casa aí? Eu vou fazer uma casinha. Ah, escolhe aí o lugar que você quer fazer. Olha que tempo, era bom de viver, né? Hoje eu não posso fazer isso. Não, nossa, capaz de sair corrido com o tiro. Ah, isso, eu tomo a terra, vai embora, meu. Aí meu pai, fica aí. Aí
aí trabalhava para quem ele queria, trabalhava em casa. Ah, ele ficava livre para trabalhar. Ficava livre, não era empregado nosso. Não era empregado. Não. Que legal isso, então, né? Então, naquele tempo, meu pai e minha mãe tratavam. Havia tinha 10, 12 camaradas, eu era molecão, molequinho assim, eu levava almoço porque pessoal todo lá, sabe? Uhum. Mas aí foi mudando, né? Foi mudando o sistema. O sistema, né? É. Aí cada um levava o seu almoço. Uhum. Aí já não apertava muito pra minha mãe, né? Sei. É, mas nós tinha fartura, muita fartura, graças a Deus. Então até hoje a gente está acostumado àquele estilo do velho, né? Uhum. Você sabe que a gente, ninguém muda a gente? Não? Não muda. Ô louco, eu acho que eu já mudei tanto, seu Tarcísio. Aquele sistema, não, já mudei, isso aí muita coisa, né? Uhum. Mas a gente... O jeito caipira não muda, né? O jeito caipira não muda. Não sai da gente. Sai. Legal. Então, tanto que se fosse pra me arrumar uma pessoa, eu gostaria de arrumar uma pessoa da roça, né? Porque acostumado da roça. Porque as pessoas da cidade não aceitam da gente. Não aceita, é verdade. O senhor falou que a mãe era parteira? Minha mãe era parteira. O senhor lembra como que ela fazia? Como que ela tinha que sair de casa, né? Pra ir atendir as mulheres. Eu não lembro como é que... Ela tinha os remédios dela, ela saía, né? Uhum. As pessoas... As mulheres já convidavam com ela, quando eu ficava já ruim, já vinha qualquer hora, chamava ela, né? Uhum. Ela ia... Qualquer hora ela tinha que ir, né? Aí, qualquer hora fazer parte. Mas ela benzia também, não? Ah? Ela fazia oração, benzia? Fazia? Fazia, ela benzia também. E o senhor lembra dela benzendo, não? Eu lembro, até eu benzo hoje. O senhor benze também? Benzo. Criança benzo, quebrante. Mas só por intermédio de oração, né? Sei. Agora esse negócio de baladragem, não. Isso aí não. Eu não sei, seu Chico, ela bezeia, todo mundo gostava. Nossa, ela... Todo mundo fala bem dela, sabe? Ela benzia criança e adulto? Não, só criança. Só criança? Só criança. Uhum. Aí, eu não sei, eu também pegou, passou isso pra mim. Uhum. Sem eu esperar, comecei... O senhor lembra como é que foi? A primeira pessoa que pediu, o senhor fez? Como que foi? Não sei, eu fui, nós fomos no benzedor até com o filho da Margarida. Né? Aí o benzedor, né, não era o feiticeiro, não. Sei. É o benzedor, né? Aí ele falou, ah, só que ele mora longe. Aonde que é? Ele não é que ele mora no Paiol ali, né? É, ele mora lá do Freitas, lá em... São José dos Campos? É. Ah, é? Aí ele falou, só que precisava fazer mais o benzimento pra ele. Uhum. E trazer mais aquela longe, né? Uhum. Aí o João, o filho da Margarida, falou assim, ah, mas o senhor... O senhor mesmo benze, o senhor sendo ele vai benzer. O senhor sabe daquilo ali, continuei? Ah, foi a partir daquilo. O pessoal foi chamando eu. Foi chamando? Trazendo as crianças aqui, aí tem jeito uma febre doida, gente. Olha só, mas o senhor benze como? Com alguma plantinha? É, com gainho de arruda, com né? Gainho de arruda. Eu benzo a água, né, mano? Para benzer a água. Uhum. E trago a água benta. E a oração que o senhor faz? A oração, Pai Nosso, e a Salve Rainha, que eu era o tempo da minha mãe. Uhum. Ela rezava alto? Ou ela rezava baixinho? Ela rezava alto, você sabe. Dava pra escutar ela quando rezava. Então a gente aprendeu aquilo ali. Que legal. Então tem um altarzinho ali, você pode... Eu quero filmar o seu altar, eu vi na hora que eu cheguei, eu já vi. Então, não é, eu marro pros outros, eu não quero, não. Uhum. Faço pra ninguém. Mas criança, mas eu já benzei muita criança. Se chegar uma criança aqui, seu benze, então? Benze. Que legal. É.
Pede para mim, mas eu não posso negar, né? Diz que passa da família, passa para um. Passa para um, né? Mas ela não passou para ninguém, por vontade dela, né? É, por vontade dela, mas foi o Deus que... Uhum. Aí eu fui, conversei com o padre, sabe? Porque eu vou na missa, eu comungo, eu tenho a minha... Uhum. A minha fé. Aí eu falei com o padre falou, não, você fazer o bem, você pode, você está fazendo oração, você está rezando. Isso não faz mal nenhum. Legal. Porque se eu estivesse fazendo mal, né, porque tem os bandigueiros, né? Uhum. Tem bandiga, né? Mas eu não faço mal para ninguém, não. Então, seu Chico, vou trabalhar. Vamos trabalhar agora? Eu não vou poder ajudar o senhor, que eu estou filmando aqui. Não, você não vai ajudar na porta, senhor. Fica tranquilo. Nossa, essa panelinha pequenininha você vai colocar aí. A gente tava falando da sua mãe, ela fazia remédio também, não? Fazia, ela ensinava remédio, fazia remédio. O senhor lembra algum remédio que ela fazia? Não lembro. Muito pouco. Muito remédio pouco. É muito pouco. Remédio muito pouco. O remédio que ela fazia era pra tudo? Pra qualquer coisa, não era só pras mulheres que dava luz, não, né? Não, era só pras mulheres e pras crianças. E pras crianças? É, pras crianças. Tá soltando fácil, né? Frango novo. É frango novo. E tem muita gente que não gosta de frango caipira, não, né? Tem. Tem muita gente que não gosta de frango caipira, que é duro, né? O senhor come... É dura, mas eu gosto de cozinhar, mas cozinha... É, cozinha bem que ele remolece, né? Ainda mais novo, assim. Tá. Qual parte que o senhor gosta de comer? Qual que o senhor gosta mais? Ah, eu gosto mais da cabeça. Da cabeça. E o senhor? Ah, eu gosto de qualquer parte. Todas as partes. Eu aprendi a comer todas. Eu o peito, esses pedaços que tem muita carne, eu não é da graça, não. Mas então deixa pra mim que eu como. Mas aí aqui tá à vontade pro senhor. Se o senhor gostar da cabeça, talvez o senhor pode. Não, não, ele pode comer a cabeça. Eu não faço questão. Sendo frango caipira, pra mim é bom já. Isso que é mais importante. E como que o senhor faz pra sapecar? Vai ali no gás mesmo? Na boca? Ah, vai ali mesmo. Exato. O senhor colocou uma vez na água só, não foi? É, mas eu vou colocar outra parte. Nossa, mas tá fácil de sair, então. E o pé, o senhor come também, não? Como? Come. Isso aqui é bom, viu? Diz que é, né? Pra junta. Que gostoso isso aqui. E o senhor lembra se vocês comiam carne de caça também? Comia bicho do mato, não? Que primeira coisa que a gente podia caçar... Comia. Paca, né? Comi. Paca. É. É uma carne boa. É uma carnona boa, né? Aí hoje não tem mais gente. É, hoje não pode mais. Ali naquele bairro do senhor Bora ali, tinha muita paca ali. Tinha muita? Por causa do pinhão, né? É. Quando saía caçar, né? Uhum. Tinha os cachorros de caçada. Nós matava a paca de noite. De noite. Mas aí, como vocês faziam? Vocês faziam um estaleiro assim e ficavam esperando? Como que era? Não, matava o carreiro. Ah, mas ficava esperando o carreiro, né? Eu e o cachorro. Ah, o cachorro tocava. O cachorro tocava e vocês pegavam ela no carreiro. Pegaram o carreiro na espingarda. Aham. Mas como que fazia? Uma turma ia lá pra cima junto com o cachorro e o outro ficava pra baixo? Como que era? Não, só soltava os cachorros já era... Já sabia? Já sabia, né? Pegava o cheiro e ia embora. E embora, daqui a pouco ele levantava. E aí vinha aí a paca até o caidor dela na água, né? Caidor na água? Ela cai na água, quando vem até a toca, né? Sim. Então o senhor já pegava, já... Ficava por ali? Ficava por ali. Antes dela chegar na água? Antes de chegar. E a paca é igual a leitoa. Sim, a carne é bem parecida, né? É. Aí se eu pelava bem ela, nossa, ficava uma delícia a carne. Mas hoje acabou, né? Hoje acabou. Apesar de ter acabado, né? Judiação, né?
É, também acho, porque a gente fica comendo porcaria e não come as coisas boas, né? Coitado do bichinho, também precisa viver, né? Ô, seu Tarcísio, com que idade você começou a trabalhar, ajudar o pai? Eu desde a idade de 8 anos, eu já trabalhei com meu pai. Eu estava cedido e ia para os exércitos dos postos tocar vaca, sabe? Aham. Uhum. Ela tirava muito leite, sabe? Tirava muito leite? Lá na Santa Bárbara, lá em cima? Na Santa Bárbara, lá onde o Zé Teodoro mora. Sei, né? É do lado de casa lá, então. É. Lá eu morava lá. Depois meu pai comprou um pedacinho, hoje é o Mossoró ali, era um terreno de sei. Aí mudemos ali. Mossoró só sabe o que é, né? É pra baixo um pouco? É no campo. É no ali. Campo ali, né? É. E nós tirávamos muito leite, nós tinha terra pra dar lá, sabe? E o caminhão ia pegar ali em cima? Não, ia não. Onde que era o caminhão? Eu pus no burro, no cargueiro, ia trazer aqui no trevo da Santa Bárbara. Ah, no trevo? Então vocês desciam bem uns 6 quilômetros, 6, 7 quilômetros. É, eu trazia leite pro meu pai, uhum. Também 200, 250 litros de leite, e pegava ali no Jovaia também o burro dele ali com leite. Mas então era uma tropinha de burro. É, eu tinha tropinha de leite. Ah, tinha tropa pra leite mesmo. Descia ali. Por isso que eu não tive tempo de estudar bem. Aham. Uhum. Porque tinha que trabalhar, né? Quando aí passava. Quando chovia, o senhor não conseguia. Uhum. O leiteiro não levava o leite, precisava vir deslatar aqui na Dona Cida. O senhor sabe a Dona Cida aqui? A Dona Cida aqui embaixo, que tem é, a rancha ali. Ali que era desnatadeiro, já desnatava o leite ali. Ah, quando não entregava, desnatava ele. Desnatava ali. E aqui e o que sobrava dava pro bezerro, aí, pro porco? Aí o soro a gente levava, dava pro porco. Pro né? Porco, né? É. Levava de volta. Levava de volta. Mas e aí a nata, ela dava uma parte? A nata ficava guardada ali, aí quando o caminhão que dava sorte, se o caminhão vinha, levava a nata, né? Ela tinha uma geladeira lá. Tinha a geladeira. A querosene, será que era ou não? Hã? A geladeira era a querosene? Ou era elétrico já? Ali já era, tinha o... Ah, tinha o gerador na cidade? Tinha o gerador. Tinha o gerador, é. Mas diz que o gerador desligava 10 horas? Mas é... Mas segurava a noite, né? É, segurava, porque a nata não... Não estraga não fácil. Demora pra estragar, né? E a mãe fazia manteiga em casa também? A mãe fazia. Queijo. Queijo. Então ela tirava o leite da tarde. Uhum. Ela fazia queijo. Ah, porque o da manhã era para entregar. É. Era o queijo espetáculo. Porque o leite da tarde aí é mais gordo. Mais gordo, né? É verdade. É. Então, nós fomos criados nessa vida aí, sabe? Por isso que a gente não repara o trabalho hoje, né? É, tá acostumado. Até hoje, gente. Aí eu fundava aqueles ar de pasto lá, tocava vaca cedinho. Eu tinha meus irmãos que tiravam leite. Esse tempo eu era moleque, né? O senhor nunca tirou leite? Não, tirei. Depois. Mais tarde. Depois, aí foram. Foi crescendo, né? Aí os outros irmãos foram crescendo. Uhum. O mais novo aí foi tomando conta. Aí eu já fui. Já fui tirar leite, já fui pra roça. Sim. Tirava o leite e pegava na enxada no penado. É, na enxada. Na foice. Penado. Roçar pasto. Era desse jeito aí. Fui criado desse jeito aí. Então, a vida era difícil o tempo, sabe? Mas a gente é gostoso, o senhor não tinha um chuveiro bom, o senhor tomava banho na bica d'água, né? Tomar na bica? Lavava os pés, malemava. E não tomava banho inteiro. Mas a gente deitava na cama e a gente dormia, né? Dormia que dormia e mesmo. Hoje o senhor tem conforto, tem tudo. O senhor tem na cama, não dorme? O seu Tarcísio, o que dava para as vacas comer quando tirava o leite? Ou não dava nada? Dava, ela tratava a cana, esse bastão. Ah, dava bastão também. Cortava, misturava, picava e
trazia farinha de algodão. Ah, trazia farelo. A cooperativa antiga, né? Ela tinha farinha de trigo, uma farinha de algodão, era o melhor que tinha. Sim. Caro, Caro, mas dava. vai dar muito leite. Rendia, né? Mas alimentava o ano inteiro ou só no inverno? É, quase só no inverno, mas lá em casa o meu pai era caprichoso com vaca, sabe? Ele gostava, né? Ele separava as vacas de leite, que é do bezerro novo, e tratava o ano inteiro. Tratava diferente, né? Porque essa aí valia a pena, né? E aí, naquele tempo, nós não tinha. Picava o trato na mão, sabe? Ah, é? Naquelas picadeiras que Ficava brincadeira, rodava, como né? tocava com a Isso, vida, né? né? E, então, a gente chegava na roça, precisava picar aí, né? Ficar trato aí. E o senhor lembra que o pai dava algum remédio de mato para as vacas? Sim, ou ele já tratava com as coisas cooperativas, remédio de fora? Não, ele dava um tal remédio chamado Gentil? Será que era esse? Não. Gentil, sete sangria. Sete sangria, tá. Então ele dava para bezerro novo quando dava curso, as coisas, né? Ele cozinhava goiaba, foi de goiaba, que nem Que né? nem nós, né? Que nem nós. É. Vai lá, vai lá. Eu tenho a foto do meu pai Ah, é aquela que tá na sala? aí. É, da minha mãe eu tinha a foto dela aí, mas minha irmã Levou. morava em São Paulo. Levou e agora tá em sala do cemitério. Tu bota detergente pra limpar? É? Bota sabão pra limpar? Ah, só tem que lavar, né? Tem O que bicho. Essa eu nunca vi, não. O bicho esponja da terra aí, né? Tem que É. lavar bem lavadinho. A ceia por primeiro lugar. Cabeça tem que cozinhar, né? Tem. Deixa eu ver tal sair. Aí corta na junta. Tá amarelo esse frango, tá bonito, né? Galinha, com a própria banha da galinha, só tempera. É, né? Tem muita banha na galinha. É. Galinha velha. Galinha velha, né? É, com a frango, né? Não tem muita. Nossa, olha, caprichoso no fogão, hein? Tem cozinheiro que espera o fim do dia para limpar, né? Ou o fim da semana. Eu até me acostumo, só chego. É. Eu não estou vazia para me lavar, não. É, eu também não gosto, não. Eu vou sujando, já vou lavando, É. porque se montar na pia, depois dá uma mão de obra para a Dá gente. uma mão de obra. Fica mais difícil até de lavar, né? Ah, tá bom. Aí, a gordurinha de porco. Acho que é Essa é a gordura. banha. Aí é a banha de porco. Opa, tá até cheirosinha já, hein? Isso que vai ficar bom isso aí, viu? Turma diz que a gente não pode comer carne. Não, isso aí já é antigo já. Agora já mudou já. Aí. A minha filha não vem nem clica aí nesse negócio. Ela fala aí, né? Não pode. Ela fala que não pode banho de porco? Mas não é por causa da religião dela, não? Será? Não, é diz que faz mal pra gente. É? É.
Falei, se ela tivesse bala, eu tinha morrido. Quantos anos o senhor está, seu Tarcísio? Eu completo 75. 75? É. Agora em abril vou fazer. Vou passar para 75. Ô, seu Tarcísio, vocês comiam com talher quando você era criança ou comia com a mão? Tinha garfo, faca, colher? Não, eu usava faca, não. Mas eu usava o quê? Colher? Colher. Colher. Até hoje, até dei faca, até direito, tenho faca aqui em casa. Eu também gosto de comer de colher. Eu comia na carne, essas coisas, gostou da unha. Na unha? Não, quando você vai usar fora, não tem jeito, né? Tá comendo restaurante aí, você vai ter cabelo de carne, né? Ô, seu Tarcísio, e o prato? Vocês tinham prato de louça, de ágata? Não, era aqueles pratos de... De metal? Vocês falavam agate? De agate. Agate, né? Na verdade, tinha os pratos assim. A mãe tinha prato de louça, assim, tinha. Em casa. Aí chegava uma visita, assim, da mais elevada, né? Aí botava a louça. Aí botava a louça, né? Uhum. Isso aí é sal com alho. Sal com alho. O senhor planta alho também, não? É? Planta alho? Não. Alho, o não. Alho eu não planto, eu não consigo receber. Porque o alho, esse alho que vem aí não dá pra nós. Não dá certo. Se eu conseguisse um alho de planta mesmo, que o senhor plantava? Eu plantava, mas eu não consigo. O alho tem época certa pra plantar? Tem. É março, abril é a época. É a época dele. Porque a turma fala que tem que plantar na Semana Santa, na sexta-feira. Se eu plantar na sexta-feira, só tem remédio ali. Ah, ele é remédio, vira remédio. Mas eu não consigo... Semente. Eu não consigo a semente dele que... Uhum. Que a Margarida plantou lá, não deu não cabeça. Não foi pra frente, é. Não dá cabeça, ele dá só aquele... Sei. Olha só. Eu não sei aonde que ele se encontra isso aí, viu? Bem caprichoso o senhor, viu? Tô vendo. Ah, não, não tô vendo, é porque ela tá perto do senhor, não. É sempre assim. O negócio de porcaria pra dentro não... Não serve. É. Ô, seu Tarcísio, eu vi que o senhor não tem forro aqui na cozinha, né? Não fica frio no inverno? Não fica. Não, a outra parte dos quartos tem forro, é, né? É, tem forro. Aqui se eu forrar, abafa muito, senhor. A cozinha abafa, né? É verdade. Abafa muito, fubaça, vai forro branco ainda, né? É, vai ficar tudo sujo. Mas eu preciso de uma pintura na minha casa. Minha casa tá. Tá precisando de pintura? Tá ficando feia, né? Fica feia. Mas é duro, você sabe o que é a vida da gente? É uma limpeza da casa, sabe? A limpeza é difícil. Só fazer uma faxina aí, sabe? Mas o senhor paga alguém pra fazer, né? Não, pago não. O senhor que faz? Olha, passa pano no chão. Passa pano no chão, lava os banheiros. Lava os banheiros, tudo. A única coisa que eu sou ruim é pra tirar pó da estante. Uhum. Mas a minha filha, quando vem aqui, ela aguarda. Ela ajuda. Ela faz pra mim. Uhum. Mas eu, todo sábado, eu fico em casa pra fazer isso aí. Pra fazer isso aí. É, eu guardo as coisas limpinho. Aham. Uhum. E os vidros, o senhor lava também? Limpa também? Ou é a filha?
Os vidros, quem que limpa os vidros aí? Pois é, o vidro também é ela que vem e limpa. Ela que limpa, é. Mas até que tá sujo os vidros. Mas ela veio, vai ver com pressa, né? É. Não é, eu que quem fazia a faxina pra mim aí era a Margarida. Margarida agora não tem tempo. Não tem tempo mais, né? Eu pagava ela, mas os outros aí querem cobrar 100, 150, trabalhar 2 horas aí. Só... Nossa, tudo isso? Eu vou pagar, seu Chico. Pra trabalhar esse pouquinho aí? Porque a minha casa está tinha limpa ela. Aham. Uhum. Então eu vou morrer e eu ficar pagando. Tá certo, é. Eu também não tenho dinheiro. Não tá sobrando, assim, né? É, ué. É porque eles costumaram trabalhar essas casas ricas aí, né? É verdade, é. Mas eles têm serviço pro dia inteiro, agora o meu não, o meu é... Duas, três horas já resolve, é, né? Em 2 horas só foi a faxina aqui, ué. É. Mas e... Então eu não pago não, porque eu não tava tanto. A Margarida mesmo aí acostumou também a ganhar 100 conto aí, agora... Agora vai no 100 conto. Tá certo. Nossa, chegou o negócio. Não, quando eu trabalhava... Dava pra pagar, né? Dava pra pagar. Agora não, você vê a aposentadoria da gente é pouquinho, né? É. Isso aí, aquele negócio lá, é pouco dá, né? Uhum. Só pra gente passar o tempo. Uhum. Então, o meu faço. Mas é bom, porque aí o senhor não suja muito também, né? É, não sujo muito. Quando eu a gente... Eu lavo o cobertor, só com o... Agora é minha máquina aqui só. Tô lavando tá aqui. Lavo os cobertor, lavo o lençol, quase toda semana. Quase toda semana? Eu não tenho sujeira comigo, não. E a toalha, o senhor lava uma vez por semana também? Lava, também. O senhor não pode deixar acumular as coisas. É. O senhor tem que ter... Tem que controlar, né? É, controlar. Então, se eu chegar aqui um domingo, aqui, um sábado à tarde, tá diferente a minha casa. Tá diferente. É mesmo, porque hoje é quarta, né? É, hoje é quarta. Hoje eu nem limpei direito, não. Ô, seu Tarcísio, o que é que o senhor faz na hora de folga, na hora que não tá fazendo nada? Aí eu sei que você fala e cochilo. Não tem ninguém pra conversar, não tem nada. Mas quando é uma pessoa, quase... Aí vai conversando, né? De domingo eu não saio, quase. Aí vem o povo aqui pra ver. Se tiver uma festa aí, uma festinha aí pra roça, as coisas, festa de igreja, aí eu vou. Aí só vai. É, porque aí é bom só enquanto os amigos da gente, né? Uhum. Mas senão fica a touca em casa. E televisão, o senhor assiste? Ah, eu assisto televisão das 6 horas adiante. É. E o que, que o senhor assiste? Gosto só de Jornal Nacional, e futebol, essas coisas. Gosto só de jornal, não assisto novela. Novela não. Jornal e futebol. Agora. Torce pra algum time, não? Torço pro Santos. Pro Santos? Pro Santos. O Santos tá bem embaixo, né? É bem embaixo. Mas quase caiu também. Quase caiu? É o Palmeiras que tá mal, né? O senhor do seu Palmeiras? Eu não sou nada. Ah, você não torce? Eu não sou nada. Eu torço pra quem estiver ganhando aí, tá bom. Aí eu mesmo tenho Pelé. Pelé, né? Só gostava do Pelé, né? E o senhor jogava bola quando era mais novo, não? É? O senhor jogava bola? Quando eu era novo eu jogava. Não era bola, não. Não. Mas eu jogava. Eu gostava de jogar. Aquele campinho ali do perto da sua casa, né? Jogava. Eu tinha um time bom ali, sabe? Mas saía jogar, saía a cavalo. Jogava do outro lá pra Banda de Minas. Pra Banda de Minas. Né? E outras brincadeiras? Vocês brincavam do que quando criança? Você sabe que quando criança eu não era muito chegado em brincadeira. Saía nadar, essas coisas, aqueles rios lá que tinha bastante água, né? Aham. Uhum. Só essas coisas aí. Mas era brincar na natureza? Porque mais em casa, porque eu só tinha que sair da escola e chegar em casa e trabalhar, né? Aham. Uhum. Cortar trato para as crianças, não foi de muito brinquedo. Não tinha muito. Mas não tinha nem uma bola de meia, nada assim? Não. Não tinha? Não, não.
Batia bola. Não rodava aquela roda com aquele pauzinho? Ah, eu tinha um carrinho de três rodas. Ah. Roda de pau. Roda de pau. Eu mesmo fazia. Só fazia? Uhum. Botava um gancho de pau assim, sabe? Aham. Uhum. Furava aqui, põe o eixo, fazia a roda e só na descida. Servia só pra descida, né? E as tábuas? Tinha tábua? É, põe o... Pregava uma tabuinha, sentava nele. Aham. Uhum. Pra descer. Pra descer. Ali acabou o papai do Zé Teodoro ali. Sei. Descia por ali. É. Tudo cheio de buraco. Quando escapava também, porque buraco lá dentro. Mas ele... A gente, quando é criança, é bom, né? É, faz é. É esperto. Hoje a gente caía, aí é duro. Machuca, né? É. A infância da gente não foi lá essas grandes coisas, não, né? Você não tem saudade daquele tempo? Ah, eu tenho saudade. Eu tenho saudade. Eu tenho saudade porque aquele tempo... A gente tinha saúde, a gente trabalhava, gostava de mexer com aquelas criação, né? Eu toda a vida gostei de criação. Por que que eu tenho? Olha, galinha tá louco, gente. Eu vou ter porque eu preciso, eu gosto. É. É, gado, eu não tenho gado, não tenho cavalo aí hoje porque eu não tenho onde pôr. Uhum. Mas eu gostava dessas coisas. Eu gostava daquela vida sofrida, meu. Eu gostava, assim. Uhum. E aqui não dá pra ter um porquinho? Não dá porque os vizinhos aí... Não pode, né? Não pode. Uhum. Seu Tarcísio, o pai não deixou uma terra pro senhor, não? Meu pai tinha muita terra, depois meu pai virou a cabeça. Ah. Meu pai virou a cabeça e pegou, aí ele comprou o jipe. Sei. E pegou aí muito para São José. Roubou a mulher lá. E foi enterrando dinheiro das mulheres. Aí foi vendendo terra, foi precedido, né? Acabando com o gado. Aí quando ele morreu, ele veio morrer, cara. Ele até ficava lá para São José, minha mãe, coitada, ficava com as crianças, sofreu minha mãe, sofreu no fim da. No fim da vida dele, porque ele não ajudava mais, né? Sim. Aí ele deixou um pedacinho de terra, 6 arqueiros de terra ali onde eu moro. Não vendeu porque minha mãe não assinou. Nossa, mas foi o último pedaço aquilo? O último pedaço. Então não sobrou praticamente nada. Uma coisa que eu sinto até hoje, senhor Chico. Nesse tempo nós tirava leite, ele tinha 40 vacas de resto. Mas 40 vacas boas mesmo. Esse tempo ele mexia lá para São José. E aí daqui um pouco, um dia apareceu um homem lá e falou assim: Eu comprei as vacas do seu pai e para o senhor entregar para mim. Eu falei, mas eu conheci o homem, né? Porque às vezes negociava, né? Uhum. Eu conheci o homem. Aí o meu pai veio vir entregar as vacas, não veio. Que isso? Aí, como a gente estava acostumado que ele comprava gado do meu pai, né? Aí pegou, abriu o porteiro. Tocou as vacas eram, 40 vacas, não ficou uma vaca da leite para as crianças. Como que seu pai fez isso, gente? Nossa Senhora. Aí, foi ele, ele... Aí ele apareceu um homem lá que ia comprar o terreno dela para o seu pai. Aí ele, a mãe, falou, só pode comprar, mas só que eu não assino. Não vai assinar. Eu não vou assinar porque ele já pôs tudo fora o que tinha. Aí tinha 150 arqueiros de terra. Nossa, era muita terra, hein? Aí eu não vou assinar. Aí ele veio, meu pai veio, ainda lembro ele, mas foi o senhor. Deus perdoa para o pai dele. Tanto que a gente sente essas coisas.
Aí o meu pai falou assim, ah, por que você não vai assinar? Você não vai assinar, que não sei o quê. E começou a brigar com a minha mãe, né? Aí a minha mãe bateu o pé e falou, não, não vou assinar. Não vai, não vou assinar ter... porque você pôs tudo fora e... Senão não ia ter nem onde morar, né? Eu vou deixar, aí a mãe não vou morar. Aí passou uns tempinhos, seu Chico, aí ele pegou e comprou 5 vaquinhas, né? Ah, é? Mandou lá, 5 vaquinhas, né? Aí minha mãe começou a tirar o leitinho, vendia, né? Já tava das crianças. Eu já tava casado, já. Uhum. Eu já tocava a minha vida, ajudava minha mãe e tocava minha vidinha sofrendo também. Os outros irmãos mais velhos, ele vendeu os meus irmãos mais velhos, que nem o Zé. Ele vendeu a terra? Vendeu. Ele não deu a terra? É, não deu. Vendeu para se pagar conforme podia, eles já tinham condição, né? Uhum. Aí era o Zé, o Gerardo, o Joaquim, vendeu para eles. E ficou esses 6 arqueiros. Aí quando foi o dia, ele caiu no... Ele foi descendo o caminhão, que esse tempo aí não tinha rua, não tinha nada, né? De pegar carona de caminhão, ele pegou a carona de caminhão que ia trazer areia. O seu pai? É. Mas ele não tinha o jeito? Aí dele descendo o caminhão, ah. Que tempo escorregou no pé ali, ele caiu, quebrou a bacia. Ai. Quebrou a bacia e foi pro hospital. Aí ficou lá um pouco lá, foi mandar embora. Aí já não foi procurar a mulher mais não, né? As mulheres lá não. Não dava mais, né? Ele veio procurar a mãe, né? A mãe, né? É, lógico. Ele veio procurar a mãe, aí a minha mãe zelou dele. E aquilo ali, ele já não podia andar mais. Aquilo ali já foi inchando a perna dele, já criou uma ferida desse tamanho no pé dele. Virou em casa aquilo ali. Então ele morreu em casa ali? Em casa. Até o dia que ele morreu, eu lembro certinho. Eu já era casado. Ele... Então, cada dia ficava um dos irmãos... Cuidando. Ajudando a mãe lá, né? A mãe dormia, né? Aí ele... Chegou cedo, ele foi... Esse dia foi eu que estava lá. Chegou ali para 5 horas e falou assim, você vai na casa deles lá, chama tudo deles aqui. Geraldo, Joaquim, Zé, tudo tinha suas casas. Aí ele chamou a mãe também e pediu perdão, sabe? Mas vocês perdoam para mim o que eu fiz para vocês? Vocês estão sofrendo por causa de mim. Vocês me dão perdão e eu vou embora. Você sabe aquela hora ali, ele morreu sentadinho, assim. Morreu falando com vocês? Morreu falando e... Isso aí dói pra gente, né? Mas ele pediu perdão, mas esse pouco tinha ido, né? Bom, mas pelo menos pediu, né? Eles perdoam, né? Lembrou que ele fez errado, né? É. Fazer o quê? Mas eu... Por todo meu pai fazer isso aí... Eu não tenho... Não tenho rancor dele, não. Ele me educou, era bravo, uma pessoa brava, educou eu. Ele me criou eu não fiquei vagabundo, né? Uhum. Eu tenho esse orgulho, né, dele. Legal. Tanto que eu tenho essa foto dele, quantos anos que tem essa foto aí? Esse tempo que ele tirou essa foto aí, essa foto aí saiu do jornal, tudo, sabe? Ele era um dos maiores lá da cooperativa São José dos Campos. Ah, é? Grande. Saiu da revista, tudo. Sei. Eu queria uma hora que o senhor sentasse no sofá, eu queria fazer uma imagem do senhor segurando a foto dele. Já que o senhor falou que não tem rancor, né? Pode. Quer fazer agora? Não, pode fazer. Então vamos lá. É, vai olhando aí, eu vou trocar a bateria e a gente já faz, tá? Tá começando a pegar? Começando?
tá mole, cara. Você acha que tá mole, né? Mas eu posso esperar, não tem problema, não tô com pressa. Você quer esperar secar um pouquinho? O senhor que sabe, o senhor que tá fazendo, a gente... É, deixa. Deixa mais um pouquinho chegar, né? Deixa. Fica mais gostoso, né? Fica mais gostoso. Então nós espera. Eu vou lá, vou pegar o tripé pra filmar nós comendo depois. Eu quero aparecer também. É? Eu quero aparecer. Ah, você aparecer. Daí nós senta aqui, né? O senhor come sentado, né? Sentado. Porque tem gente que come de pé, né? Já viu? Tem gente que come de pé, né? Tem gente que come de pé. Tem outro que come deitado. Tá pronto já, seu Tarcísio? Vamos, seu Chico, almoçar? Vamos almoçar. Vamos lá. Já estamos com fome? Eu tô com vontade de comer. Tá bom. Vou tomar. O cheiro tá bom, viu, seu Tarcísio? Tá muito bom. Vamos ver se tá bom. O arroz não ficou muito bom, não. Não ficou do jeito que você tá acostumado, né? Não, o arroz ficou bom. Mas, ó, eu vou falar pro senhor, eu gosto de arroz de qualquer jeito. É, sendo arroz, cozinhado, já tá bom. Tá, mas aí não ficou bom, não. Porque fazer de bastante, não. Ficou... Você não tá acostumado, né? Não deu, não. Mas tá só bom. Só que eu torrei bastante, por isso, por causa da água e... Mesmo assim ainda ficou, né? Mas tá bom, né? Eu tenho certeza que tá bom. O senhor vai perdoar pra mim. Nossa, claro! Mas o resto eu acho que... O frango vai perdoar, porque o frango vai estar bom demais. Eu acho que o frango vai estar bom. Só quero usar, não. Tá bom, eu vou pegar o... Não precisa nem botar na mesa, viu? Eu pego aí mesmo, tá bom? Tá bom, você que é vontade, viu? Tá bom, beleza. Nossa, o arroz tá ótimo, o que você falou? Tá bom? É, não sei não. Eu gosto de arroz assim. Mas tem sortinho, sabe? Só gosto mais eu solto, não né? Não gosto de arroz muito cozido, não. Ah. O fogo é ruim. Eu gostei. E é bastante arroz, né? Não, eu gosto assim. E só pode tirar a carne que o senhor quiser. Tá bom. Eu faço questão de só comer bem, viu? Só não comer bem, aí... Aí eu não volto mais. Aí eu fico com vergonha do senhor quando a comida ficou boa. O que o senhor quiser, o senhor fala. Ah, pode deixar, eu tô à vontade, seu Tarcísio. Tô me sentindo em casa. O senhor sai satisfeito daqui. Agradecer a Deus. Tem que te fartar o pão de cada dia pra nós. Deus abençoe a nossa rua, abençoe o seu filho, que Deus dê muita saúde para ele, para a vida dele. E que ele, o seu filho é uma pessoa que ajuda muita gente. Uma pessoa que é muito meu amigo. Deus me abençoe. Sr. Tarcísio, muito obrigado. Amém. Bom apetite. Bom servir, bom comer. Eu fiquei muito feliz quando o senhor falou que eu vim comer aqui. Eu lembrei da outra vez que o senhor já tinha falado que eu era para eu vir aqui. Pois é, aquele dia eu esqueci de falar que o senhor estava devendo o almoço para ele. Mas eu lembrei. Eu não sei, eu ficava esquecendo. Mas pode, eu lembrei. Ai, ai. Eu lembrei, mas eu pensei que o senhor tinha um fogão. Eu como bem, senhor Chico. Amei. Como que isso aqui não... Não tem como não comer bem, né? Acho que é só o senhor. Seu Tarcísio, se eu falar pro senhor que eu gosto do arroz assim, desse jeito. O senhor gosta? Uhum. Eu fiquei com vergonha até agora. Quando só meu arroz mexeu lá, falei, ai meu Deus. Não. O tempero do frango tá uma delícia. Nota 10, viu? Obrigado. Muito bom. Do não jeito... é legal, né? Não, tá uma delícia. Tá bom de sal. Tá bom de sabor, tá molinho o frango. Deixa eu oferecer pra turma lá. Aí turma, ó, um franguinho caipira matado agora de manhã, temperado pelo seu Tarcísio com manjerona, manjericão, cebola, cebolinha. Tá ruim pra caramba, viu? Bom servido, gente. Ah, o alface é da horta dele, orgânico, né? Eu janto. E o senhor...
Escuta uma coisa, eu vou fazer uma coisa pro senhor. O senhor leva tarde esse negócio sempre? Levo. Não, não paga o senhor? Não, não, mas o senhor não cobra. Mas eu vou explicar pro senhor. Eu coloco na internet e a internet paga um pouquinho pra mim. Ah, bom. Mas aí paga minha gasolina, tudo. Minhas contas eu pago tudo com isso aí. Porque senão não pagava. Não, senão não dava. Senão eu tinha que ser aposentado, ganhar bem. Eu não sou aposentado, né? Mas eu ganho, sim. Coitado, ganho. Seu Chico. Não, não imagina. A gente pergunta pra ele, ele vem e entrega em setembro, quanto que é? Não é nada, não é nada. Se o homem vem, gasta não, mas eu ganho. Pra cá. Eu ganho, sim. É. Alguma... Você é uma pessoa muito godosa. Mas é isso. É. Seu Tarcísio, mas eu quero agradecer ao senhor. Mas eu só tenho... Não tem que agradecer, senhor. Eu acho que nem sabe a vida. Obrigado, ó. Eu fiquei muito emocionado. E eu que agradeço, senhor. Legal. Mas então é isso que é bom, que todo mundo, um é grato pelo outro, né? Pela conhecer, pela amizade. Eu que fiquei muito grato, senhor, por aparecer no meu recheio aqui. Saber que a gente mora sozinho e fazer uma comida aí, pode que não dava certo. Mas ficou ótimo, viu, gente? Ele tá falando, ó. Se fica melhor que isso, então tá maravilhoso, porque tava muito bom. Tá bom demais. Bom demais. E se eu sou convidado de novo, eu volto. Volto. Tá convidado. Então tá bom. Ano que vem, ano que vem. O senhor me liga pra ver. Não vai sair um milho ali na sua roça? Ah, vai sair mais um pouquinho. Mãe, também eu como uma espiga só, tá bom? Você quer pra pamonha? Não, pra gente comer o milho aqui só já é bom. Só de estar aqui. Então tá bom, acho que saiu. Faz uma farofa com milho, né? Faz uma farofa. Milho cozido, né, viado? Milho cozido também. Agora, se eu quiser, faz uma pamonha, né? Vamos fazer uma pamonha, nossa. É que eu acho que pamonha é meu trabalho, mas vamos fazer então. Vamos fazer. Você sabe fazer pamonha? Não, Margarida faz. Vai entrar a Maria, a irmã dela. Vamos fazer, sim. Então tá bom. Se o milho não der, levanta ver um saco de milho. Compra um saco de milho, tá bom. Seu Tarcísio, obrigado, então. Dá um abraço. Um abraço pro senhor também, viu? Obrigado, viu? Muito obrigado, senhor. Desculpe alguma coisa. Não, mas foi tudo bom. Foi tudo bom, não tem que desculpar nada. Desculpa a comida uma vez, eu tava ótima, tempero bom, o arroz que deu errado deu do jeito que eu gosto, tava tudo perfeito. Eu achei com o arroz e falei pro senhor. É porque o senhor que não gosta daquele jeito, mas eu gosto. Então, senhor Tarcísio, eu que agradeço o senhor, viu? Legal. O senhor procurar a casa da gente. A gente ser uma pessoa sempre. E o senhor. Vai questão de. Eu agradeço muito, eu fico muito pessoal emocionado. O senhor fazer isso pra mim, viu? Que bom, senhor Tarcísio. É porque o senhor gosta da gente. Com certeza. Se o senhor não gostasse. Ah, eu não vinha, não. Se eu não gostasse do senhor também, eu dava uma desculpa, né? Se eu não fosse com a sua cara, eu não vinha, não. Aí, quando é que eu falei pro senhor? Falei, deixa pra quarta-feira. Isso, deu certinho, que era o dia que eu podia. Segundo, terça eu vou buscar a muda, descontrola. Legal. Ó, o senhor apareceu, nossa senhora, fiquei contente. Que legal. Hoje eu fiquei à exposição do senhor. Legal, ó. E foi verdade mesmo, viu? Ele guardou até os pés de alface da horta dele, em vez de ele mandar pra pracinha, pra vender na feirinha, ele guardou dois pés de alface. A gente só ia comer um, mas ele guardou dois, caso viesse alguma coisa que desse problema com um, já tinha o outro. Olha que beleza. O senhor quer levar aquele resto? Eu levo, levo, claro. Você não vai comer mesmo? Não. Eu levo, sim, claro. O senhor quer levar uns pepinos pro senhor também? Levar o quê? Pepino, senhor. Pepino, levo também, levo. Eu tenho pepino. O que o senhor me der, eu levo porque eu sei que o senhor vai dar de bom coração. Eu levo, sim. Seu Tarcísio, que Deus conserve o senhor com saúde para o senhor continuar trabalhando, fazendo esse trabalho bonito que o senhor faz. Porque assim, tem muita gente que valoriza o seu trabalho porque o senhor planta sem veneno, né? Sem veneno. Isso é maravilhoso. O senhor nessa idade, o senhor trabalhando e produzindo essa comida de qualidade, ó. Tenho certeza que muita gente é agradecida pro senhor, viu? Muito obrigado. Deus te abençoe, senhor. E que, olha, quem sabe através desse vídeo o senhor vai arrumar uma companheira, né?
Eita. Se Deus mandar uma companheira para mim que interessa trabalhar, não é trabalhar, né? Ser minha companheira, né? É, o serviço da casa, minha, né? Ser minha companheira, ser me respeitar, de carinho, porque tem pessoa que vem com interesse de outra coisa, né? Uhum. Eu não, eu quero a pessoa que me respeite. Coisa séria, né? E coisa séria, né? Legal. Porque se for para viver magoado, eu fico sozinho mesmo, só né? Assim. Mas é se parecer uma pessoa... Legal. Que a gente gosta. Vamos lá. Aí, ó, o recado tá dado, tá pro mundo aí. Vamos dar tchauzinho pra turma lá. Ah, eu sou Chico, passo o telefone, por favor. Eu passo o telefone. É, pode. Primeiro fala comigo. É, fala com o senhor. É, vou triar, porque senão vai vir muito telefone pro senhor. É. Vai chover, hein? Então, aí o senhor passa o telefone pra pessoa, né? Porque no vídeo ele tem o telefone. Não, eu não vou botar lá não, senão todo mundo. O senhor quer que bote o seu telefone lá? Ah, se quiser for, pode. Ó, então eu vou botar. Ele falou que pode, eu boto. Porque vai ligar muita gente. Tá bom? Ó, ele não é rico não, viu, gente? Ele vive com a aposentadoria e tá trabalhando ainda, viu? Não, não sou rico não. Quem interessar é pelo coração do homem, né? Pelo coração. E pela bondade dele. Porque pelo que eu tenho, pelo, não tenho pela nada. Conta do banco, não. Falou, gente. Falou. Obrigado, viu? Muito obrigado. Deus te agradeço. Legal. Deixa eu dar um beijo. Amém, senhor. Seu meu pai, seu Chico. Lembrou muito meu pai. E tudo é fazer o que fez, mas eu respeito ele. Isso é muito bonito. Com meu pai. Até o dia do meu pai, no dia dos pais, eu vou ligar para o senhor. Ah. Nossa, agora fui eu que fiquei emocionado. Sério, meu senhor, sinceramente. Eu não esperava uma pessoa. Que nem o senhor é uma pessoa estranha para nós. Fazer o que o senhor está fazendo para nós, ajudando nós na nossa vida. Horta, a venda, aquilo ali cresceu muito. O senhor vir na minha casa, almoçar comigo. Eu estou muito contente com isso aí. Legal. Eu respeito muito o senhor. É muito bom escutar isso, viu, seu Tarcísio? É muito bom, porque dá uma força pra gente, então, viu? Então a gente fica muito agradecido, viu? Você sabe que eu considero que a gente é tudo irmão, de verdade, sabe? É. Tem uns irmãos que a gente não gosta muito. Mas tem uns que a gente gosta e faz questão de conviver, né? É, claro. A gente tem pessoa que a gente não quer ver na cara, mas não é verdade? Mas não é, mas a pessoa que é que é sacanear a gente, né? É isso aí. Mas tem pessoa muito boa, mas o senhor fez esquecer todos os meus mágoas. Que bom. Agradeço isso. Mas... Ei. Deus. Obrigado, senhor. Deus que abençoe o senhor. Amém. E toma as ordens aí, meu senhor. Oba! Toma as ordens aí. Agora eu vou... Tu vai descansar um pouquinho, tirar uma soneca agora? Ah, eu não tiro soneca, não. Não? Não. O senhor falou que quando não tem o que fazer, o senhor não, deita no sofá. Não, eu fico aqui cochilando, mas dia de semana... Dia de semana não, né? Então tá bom.